O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja bem-vindo ao FPR Notícias. Acompanhe agora com a gente as informações da Universidade Federal do Paraná. O Conselho Universitário da UFPR teve uma sessão extraordinária nesta semana. A pauta única foi a deliberação sobre a jornada de 30 horas. A flexibilização da jornada de trabalho dos servidores técnico-administrativos para 30 horas semanais foi a pauta única da sessão extraordinária do Conselho Universitário, realizada na última quarta-feira. Após ampla discussão com a Controladoria Geral da União, os representantes da comunidade acadêmica da UFPR decidiram pela manutenção da jornada semanal das 30 horas até o dia 31 de dezembro de 2018, de acordo com a Resolução 5611 do COUN, que faz parte do regimento interno da UFPR. Dessa forma, a atual Resolução 1217 do Conselho Universitário foi revogada. Será promovida uma audiência pública no sentido de orientar a flexibilização dos servidores técnico-administrativos a partir de 1º de janeiro de 2019. Foi decidido também que os novos pedidos de flexibilização deverão estar em conformidade com a Instrução Normativa 02/2018 do Ministério de Planejamento, Desenvolvimento e Gestão. A compatibilidade das solicitações da jornada flexibilizada será regulamentada em portaria da reitoria. Dois professores da UFPR foram condecorados em uma premiação nacional no Palácio do Planalto essa semana. A cerimônia foi realizada na última quarta-feira em Brasília e condecorou 85 profissionais da ciência, tecnologia e inovação. Os professores Carlos Ricardo Sokol, do Programa de Pós-Graduação em Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia, e Wang Jin-yun, do Programa de Pós-Graduação em Matemática, foram agraciados com as insígnias e o diploma da Ordem ao Mérito Científico. A Ordem Nacional é considerada a principal honraria do Executivo, voltada para pessoas que se distinguiram por suas relevantes contribuições prestadas à ciência, tecnologia e inovação. A primeira fase do vestibular 2018-2019 da Universidade Federal do Paraná está bem próxima. É agora, no domingo. E nós preparamos algumas orientações para que dê tudo certo no dia da prova. De outubro chegou bem rápido, não é mesmo? Olha só, o horário de abertura dos portões para o vestibular da UFPR está previsto para 12h40. Os portões fecham a 1h30 para que a aplicação da prova comece às 14h. Vale ficar atento às condições do trânsito, principalmente próximo aos locais do concurso. A dica é chegar com antecedência. O tempo de espera pode servir para se concentrar ou também para imaginar um banho de lama lá em janeiro. Consulte o seu instalamento pelo menos no dia anterior à prova. Basta entrar no site portal.nc.fpr.br e clicar na publicação do vestibular. O primeiro acesso online vai exigir que o candidato digite o seu CPF e a data de nascimento. Com isso, serão gerados uma senha e um número de inscrição. Guarde essas informações com cuidado, pois elas vão servir para acompanhar os desdobramentos e o resultado do processo seletivo. Para entrar na sala, é necessário apresentar o comprovante de instalamento e um documento oficial com foto ou então a cópia autenticada em cartório. E o que é permitido? Bom, lápis, apontador, borracha e caneta esferográfica de tinta preta. Água também é permitida, mas sem o rótulo e em recipiente transparente. Também pode se alimentar, desde que não atrapalhe os demais candidatos. São, ao todo, 90 questões de múltipla escolha e 5 horas e meia de prova.
Ela será realizada por cerca de 43 mil candidatos em 5 campi da universidade. Se sobrou alguma dúvida, acesse o guia do candidato, que também está no site do Núcleo de Concursos. O resultado dessa etapa está previsto para o dia 5 de novembro. A segunda fase será realizada no dia 25 de novembro, também a partir das 2 horas da tarde. Respire fundo, acredite em você e tenha uma excelente prova. A UFPR te espera em 2019 como calouro. Fique atento a essas informações, mas não deixe de relaxar. A ansiedade pode te atrapalhar na hora da prova. Veja só essas dicas. Domingo, dia 21, nós temos a primeira fase do vestibular da UFPR. Muitos candidatos já devem estar ansiosos e nervosos com a prova, mas calma que a gente tem algumas dicas aqui para você. Estamos com o professor Geraldo Cardoso Sobrinho, do Colégio Bom Jesus, professor de Biologia, e ele tem algumas dicas para quem vai fazer a prova nesse domingo. Nos dias que antecedem, quem estudou bastante até agora, não é hora de aumentar a carga horária de estudo. Justamente o contrário, é hora de reduzir a carga de estudo. É hora de você relaxar, hora de ir ao parque andar, tem que oxigenar o cérebro, hora de ir ao cinema, hora de conversar com os amigos e observar coisas pontuais que ainda você tem dúvida. Lembre, a memória acontece durante o sono, então você precisa ter horas de sono normais para a sua idade, para que você chegue bem à prova. Não é hora de aventuras gastronômicas, é hora de a gente manter uma rotina absolutamente normal e concentrados lá na prova. Faça de tudo para que você não fique ainda mais nervoso. Por exemplo, um dia antes, prepare toda a documentação, deixe num local visível para você não ter que procurar exatamente na hora de sair de casa. Outra dica, conheça o local da prova antes do dia da prova. Saia em ensalamento, vá lá, faça uma visita, calcule o tempo que você leva de casa até o local da prova e, no dia da prova, você saia de casa pelo menos uma hora e meia a mais do tempo que você leva, porque, evidentemente, acidentes pode ter no meio do caminho. Nem estou preocupado que você vai perder a prova, mas em que estado de ansiedade e nervosismo você vai chegar na prova? No dia da prova, você tem que ser eficiente. A prova não cobra só conhecimento. Cobrasse conhecimento, um monte de gente que vai fazer curso, por exemplo, muito concorrido, chegaria empatado. Então, a prova vai cobrar conhecimento, sim. Ela vai cobrar o controle emocional, e você tem que ter esse controle emocional. Vai cobrar raciocínio, atenção aos detalhes e, por favor, a fidelidade ao comando da questão. Quando eu estou estudando em casa, e agora você está chegando na reta final, eu faço o checklist de tudo. Você está estudando questões de vestibulares anteriores. Você chegou à correta? Ah, que legal, cheguei à correta. Agora, eu tenho 4 alternativas erradas. Por que que elas estão erradas? Então, em casa, eu tenho que fazer uma profunda pesquisa para entender dos assuntos que aparecerão na prova. Lá na prova, eu tenho que chegar à alternativa correta. Aí, para cada tipo de questão, a gente tem um tipo de abordagem diferente. Nesses últimos dias, gente, por favor, não vá estudar tudo. Você tem que trabalhar coisas pontuais. Aquilo que ainda ficou faltando, assuntos que estão em pauta. Então, o pessoal vai abordar a realidade, o momento atual. É assim que a gente prepara para chegar tranquilo na hora da prova. Muito obrigado pelas dicas, professor. Lembrando que é importante levar um ensalamento impresso para o dia da prova. O candidato pode consultar o documento por meio do CPF e da data de nascimento no site do Núcleo de Concursos. Bruno Caron, para o UFPR TV. A UFPR assinou um acordo de cooperação acadêmica com a Lomonosov Moscow State University, da Rússia. O acordo prevê a aproximação das universidades e dos dois países, por meio de uma parceria científica e do intercâmbio de estudantes e professores. A assinatura ocorreu durante a missão internacionalizada pelo reitor Ricardo Marcelo para a internacionalização da UFPR.
Uma noite dedicada à história da Universidade Federal do Paraná. Na última quarta-feira, uma solenidade marcou o aniversário do coro e do conjunto arquitetônico da UFPR. Um grande evento para celebrar dois marcos importantes na história da Universidade Federal do Paraná e também da cidade de Curitiba. Nesta semana, o Teatro da Reitoria da UFPR abriu suas portas para homenagear o conjunto arquitetônico da reitoria e o coro da UFPR, que completam 60 anos. A universidade, particularmente em tempos complexos, como são esses tempos que vivemos, tem que se reafirmar cada vez mais como o polo irradiador, não só de inteligência, não só de ciência, de conhecimentos, mas também um polo incessante de cultura e de arte. Na ocasião, foram homenageados importantes ícones da história da UFPR, como o professor Ulf Gregor Baranoff, que dedicou anos de trabalho reunindo documentos sobre a história da universidade. O atual regente do coro, Álvaro Nadoni, e também o fundador do coro da UFPR, maestro Mário Garal, que completaria 90 anos nesta semana. A homenagem foi recebida pelo seu filho, Mário Garal Filho. E esse também é um bom momento para relembrar a história da reitoria, um dos campi mais emblemáticos da UFPR. Em 1958, Curitiba estava em festa. Na verdade, foram 6 dias de festa para comemorar a inauguração do complexo da reitoria. O evento contou com apresentações musicais do coro e da orquestra da UFPR. Esses concertos foram, assim, a parte, vamos dizer assim, essencial das comemorações. Tiveram uma participação muito intensa por parte do público universitário e extra-universitário. A Curitiba inteira estava participando, né, numa euforia, numa empolgação, numa atitude, vamos dizer assim, afirmativa, otimista, né? Ninguém melhor para contar como foi do que quem esteve lá. O professor Ulf Gregor Baranoff era estudante da universidade na época e participou do festejo ao fazer parte da orquestra. Ele viu de perto não só a inauguração dos prédios, como também o começo dos grupos artísticos da UFPR. Eu diria até que foi um festival inesquecível, sem dúvida, para os participantes, né? E naquela época também foram lançadas as sementes para os nossos dois grandes corpos musicais, que era o coral e a orquestra, que depois, mais tarde, deu origem à orquestra sinfônica e à orquestra filarmônica da universidade. O prédio Dom Pedro I, Dom Pedro II, a Reitoria e o Teatro da Reitoria fazem 60 anos esse ano. E para comemorar essa data histórica, além da história da Reitoria, vale ressaltar também a história de quem passa todo dia por aqui. Eu estudei aqui por 3 semestres, né? Tenho colegas de outros cursos também aqui, né? Isso também possibilita de vir voltar e ver. Também não só daqui, mas outras pessoas de outros campos também. Tenho amigas que estudam no Politécnico, então ela também vem aqui. A gente sempre, quando tem que se encontrar, a gente se encontra aqui. A reitoria traz o clima de segunda casa para estudantes e professores, como a professora Adelaide. É uma relação, óbvio, de trabalho, mas é uma relação também de uma espécie de extensão da casa da gente, né? Eu costumo dizer que a academia, apesar de uma série de percalços e tal, também traz uma série de coisas boas. Traz pessoas com as quais a gente desenvolve uma relação de amizade duradoura, muitas vezes. Então é isso, a gente acaba desenvolvendo uma relação muito íntima, né, com o espaço de trabalho. O Guilherme já finalizou a sua trajetória acadêmica, mas segue frequentando a reitoria pelo Clube de Dança da UFPR. Eu fui aluno aqui da UFPR, né? Eu fiz doutorado em métodos numéricos e hoje aqui na reitoria eu coordeno as atividades de dança, que a gente tem um grupo chamado Clube de Dança da UFPR, que a gente tem aulas de forró gratuitas, abertas para a comunidade. Então, hoje na reitoria eu só venho por causa da dança e para auxiliar as pessoas em si, né?
Com 60 anos de história, o Complexo da Reitoria atravessou períodos diferentes da história do Brasil e de Curitiba. Participou do cotidiano de inúmeros estudantes, professores e funcionários, sendo palco da transmissão de conhecimento e discussão de ideias, e que seja por mais muitos anos. A Companhia de Teatro Palavração recebeu o prêmio destaque no Festival Nacional de Teatro no Piauí, pela peça Lilith. Para contar um pouco mais sobre a companhia e a premiação, estamos aqui com o Marcelo Felzac e o Sérgio Ramos, diretores do Palavração. Olá, sejam muito bem-vindos. Obrigado. A primeira pergunta é sobre o prêmio. Como que foi receber esse prêmio lá no Piauí? Para a companhia foi muito bom, né? É um reconhecimento de todo o nosso trabalho, ainda mais no Piauí, né? Tão distante daqui de Curitiba. A gente recebeu o prêmio especial do júri, que é um reconhecimento pelo trabalho que a gente vem realizando e pelo espetáculo, né? Que é um espetáculo diferente, que traz uma narrativa corporal, que não usa palavras. Para a gente foi bem gratificante receber esse prêmio. E foi durante uma semana, né? Vocês viajaram para lá, ficaram uma semana e depois no final que foi essa premiação. Isso. A gente ficou acompanhando a semana toda o festival, né? Tivemos contatos com vários artistas do Brasil todo, com os artistas lá de Floriano, no Piauí. E nesse último dia aconteceu essa premiação, né? Vários grupos foram premiados, inclusive a gente com esse prêmio do júri. E a peça Lilith, ela teve uma temporada também aqui em Curitiba. Uhum. Pode contar um pouquinho mais para quem não conhece, não assistiu a peça aqui? Uhum. Saber um pouquinho mais como que ela acontece? Então, ela estreou o ano passado, né? No TUNE, Teatro Experimental da Universidade Federal. Teve temporadas o ano passado e esse ano também, no Festival de Teatro, na Mostra Palavração. Ela estava integrada, né, nessa mostra e ela teve uma receptividade boa do público, sempre com casa lotada, né? E tem esse diferencial, né? Aborda essa mitologia da Lilith, né? Que é uma suposta mulher que veio antes de Eva, né? E traz esse recurso do teatro físico, que é uma narrativa que não é pautada pela palavra, mas sim pelo corpo, né? Todo narrado por movimentos, figuras corporais. E a companhia tem outras peças durante essas próximas semanas. Vocês podiam contar um pouquinho sobre a agenda? Sim, sim. Então, ainda hoje e amanhã, a gente está em cartaz no TUNE, ali no prédio histórico, com o Abajur Lilás. É um experimento dirigido também pelo Marcelo e fala do texto do Plínio Marcos, né, censurado lá na década de 70, isso. E aí liberado depois, traz uma prerrogativa da repressão e fala sobre a questão da violência e como que era o tratamento com as pessoas naquele período de repressão e ditadura. E está em cartaz hoje e amanhã, às 20h30, no TUNE, entrada gratuita. E o pessoal só tem que chegar um pouco antes para retirar os ingressos. E daqui 15 dias, no início de novembro, a gente estreia um segundo experimento, que é uma mostra de processo do espetáculo Paralelo 49, escrito por uma das integrantes da Palavração para esse projeto. E a gente está fazendo uma pesquisa dentro da área do terror psicológico, que fala da esquizofrenia, das psicoses, num período em que ainda não havia o tratamento humanizado que a gente tem hoje. E aí, para esse suporte, a gente está contando com um formando de psicologia aqui da UFPR, né, que está dando suporte psicológico não só para o processo, mas também para os atores de forma individualizada, por conta do formato que a gente tem trabalhado essa preparação. E no mês que vem ainda tem mais coisas acontecendo, tem a terceira mostra de teatro da UFPR. Vocês podem adiantar um pouco? Podemos, sim. Então, a terceira mostra de teatro da UFPR é o terceiro ano que a gente está com os cursos de extensão. A Palavração aprovou um projeto que encerra esse ano, chamado Núcleo Criativo Palavração. E vinculado a ele, a gente criou diversos eventos, ciclos de debates, que já aconteceu esse ano, alguns encontros, troca de experiência com outros artistas, outras companhias. E os cursos de extensão que aconteceram desde 2016, esse ano, são 4 turmas. Uma de iniciantes no litoral, com o Alaor Carvalho, que é o nosso coordenador. E aqui em Curitiba, nas quintas-feiras, eu tenho a outra turma de extensão de iniciantes com o Marcelo e a Sabrina, que também é atriz do Lilith.
E no sábado, a Maressa e o Alaor coordenam a turma intermediária, e a turma de avançados é comigo, que venho trabalhando desde 2016 com essa turma, que fecha esse ano o terceiro ano. E todos eles estão produzindo espetáculos. Então, a gente terá 4 espetáculos nessa mostra, que vai ser no Teatro da Reitoria, do dia 13 ao dia 17 de novembro. E aí, integrado nessa mostra, a gente tem uma exposição, que começa agora dia 1º até o dia 30, que vai ser no Musa, que é de um projeto de extensão chamado Imaginário Minimalista. E no dia 13 a gente exibe um vídeo documentário que a gente gravou uma performance ano passado no curso de extensão, que é chamado Ninguém é Ninguém, coordenado por uma ex-professora da UFPR. A gente vai exibir esse vídeo e fazer uma discussão sobre a situação performática, que a gente abordou o tema moradores de rua. E os atores se dispuseram na Avenida 15, no meio de uma chuva, ficar lá meia hora testando e experimentando esse corpo nu na rua. Nesse sentido. Muito obrigada pela presença de vocês. E para conferir também um pouquinho mais sobre os detalhes da terceira mostra de teatro da UFPR, basta acessar a página do Facebook da Companhia de Teatro Palavração. Já que estamos nesse clima de cultura, confira algumas dicas na nossa agenda para esse final de semana, que está recheado de eventos legais. A Bienal Internacional de Curitiba teve sua abertura na quinta-feira, dia 18. O evento celebra seus 25 anos em 2018 e a Bienal acontece até o dia 30 de dezembro. Algumas obras estão nas salas do museu e outras em espaços externos, como é o caso de Seranum, da artista Eliane Prolik. A instalação une suportes de soro com luminárias e funciona como uma espécie de vigília no museu, com ativações visuais através do espaço. Essa instalação fica no museu até o dia 21. As obras estão concentradas no MON, mas também em outros pontos da cidade. Para consultar os locais e a programação completa da Bienal, acessar o site bienaldecuritiba.com.br. Na sexta tem o evento Mulher, Corpo e Sexualidade, Arte e Transgressão, voltada para a discussão de performances de artistas latino-americanas que utilizam o erotismo como poética de transgressão. O evento será ministrado por Stella Fischer, atriz, diretora teatral e dramaturga, e por Viviane Rodrigues Peixe, jornalista, fotógrafa e professora. As artistas que estarão em discussão reativam a noção de corpo e sexualidade como dispositivos políticos em relação aos discursos de poder de nossas culturas. Na sexta e no domingo, o Teatro Barracão em Cena apresenta o espetáculo Genio Zeppelin. A obra é baseada no trabalho de Chico Buarque e foi construído pelos alunos da oficina de montagem do Barracão em Cena e pelo professor João Mauro Cruz. A peça mescla dança e música, contando a história de Geni, que vive um ambiente de intolerância e se vê perseguida por uma caça às bruxas. No sábado, o Centro Cultural SESI Heitor Stockler de França realiza um piquenique com intervenções para jogos com textos literários e contação de histórias. As inscrições podem ser realizadas através do site sesicultura.hsf@sesipr.org.br. A edição de sexta do UFPR Notícias está no final. Quero agradecer a sua companhia e também dizer que toda a programação da UFPR TV está disponível no nosso canal do YouTube. Segue a gente no Facebook para acompanhar as nossas atualizações. E se quiser fazer alguma sugestão, mande um e-mail para tv@ufpr.br. Um ótimo vestibular para os candidatos e até semana que vem.